Tem 7 processos 48.500, 52, 77, 2010, 2. Abertura de audiência pública com vistas a atualizar a disciplina de anuência da Agência Nacional de Energia Elétrica aos atos e negócios jurídicos realizados entre as concessionárias, permissionárias e autorizadas e suas partes relacionadas. Diretor relator, doutor Romeu Donizete Rufino. A SFF recomenda a revisão da resolução normativa 334/2008, que disciplina a anuência da ANEEL aos atos e negócios jurídicos entre concessionários, permissionários e autorizada e suas partes relacionadas. Passados mais de 3 anos da entrada em vigor da resolução mencionada, procede-se a uma nova revisão, buscando superar desafios pontuais encontrado em sua aplicação e formalizar interpretações consolidadas. Destaque-se que nessa empreitada procurou-se em aprimorar a sua redação e a estrutura organizacional com o objetivo de torná-la mais clara e acessível aos agentes setoriais e à sociedade em geral. É o relatório, só a área SFF, no caso, está aí preparada para fazer uma apresentação técnica. Isso é a abertura da audiência pública, é uma alteração relativamente simples, então, dado os senhores, se tem, acha oportuno fazer essa apresentação técnica. Está preparado para fazer, mas, dado o adiantado da hora... É. Então, talvez aí os colegas da SFF... Certamente, lá, quando fecharmos a audiência, não escapamos da... Então, a apresentação será aproveitada, porque eles fizeram uma apresentação caprichada. Se não mudar, se não mudar muito entre... Então, fica dispensada a apresentação técnica e a gente faz lá no fechamento. É o relatório. Procuradoria. A Procuradoria se manifesta pela abertura de audiência pública, nos termos do parágrafo 3º do artigo 4º da Lei 9.427/95. Até brinquei com a apresentação, que eu vi que o Julião estava ali fazendo um esforço para já incorporar os aprendizados aí dessa apresentação técnica. Foi, doutor Julião? Foi uma apresentação muito, muito interessante que eles fizeram. Trata-se de abertura de audiência pública para revisar, então, o ato normativo, cujas principais mudanças propostas, detalhadas na nota técnica 137 da SFF, encontram-se descrita no anexo deste voto. Nessa proposta, esclarecem-se as condições de dispensa de controle prévio da ANEEL aos negócios jurídicos com partes relacionadas e também com seus diretores, administradores ou pessoas jurídicas com administrador ou diretores comuns. Outras alterações importantes com ganhos para o mercado e para a administração pública diz respeito à otimização dos critérios de dispensa de controle prévio, além da formalização de 5 novas hipóteses. Espera-se que nova metodologia dispensa pelo valor evite o controle prévio de negócio jurídico de valor reduzido e, consequentemente, baixo potencial ofensivo. Além disso, propõe-se a dispensa de contratos entre produtores independentes e autoprodutores de geração de energia elétrica e suas partes relacionadas, que têm o escopo ampliado, passando a alcançar também a geradora de serviço público sem tarifa regulada, quer dizer, dispensa o que não tem tarifa. Por seu turno, discute-se também procedimentos próprios para os contratos relativos à construção de empreendimento de transmissão e distribuição. Ademais, discutem-se os critérios gerais específicos a contratos de aquisição de tecnologia, prestação de serviço, mútuo pecuniário, compartilhamento de infraestrutura e recursos humanos. De um lado, busca-se propiciar os ganhos de eficiência decorrente dessa prática em prol da modicidade tarifária. Por outro lado, são introduzidos mecanismos que mitigam seus riscos ao interesse público. Por fim, os aspectos processuais do controle prévio da contratação intragrupo também foi aperfeiçoado. Espera-se que o maior detalhamento e a consolidação das normas anteriormente esparsas em um único capítulo conferirão maior facilidade para sua compreensão
e atendimento pelos agentes. Nessa seara, a aplicação de novo dispositivo que possibilita o arquivamento de pedidos instruídos sem a documentação essencial deve fazer com que os pedidos sejam formulados com maior atenção, evitando desperdício de recursos da ANEEL e possibilitando menores tempos de análise. Aí tem lá uma regra do rito que, se ele não instrui o pedido com os elementos necessários, ele é arquivado. Então, diante do exposto, considerando o que consta do processo, voto pela abertura da audiência pública por meio de intercâmbio documental no período de 1º de junho a 1º de agosto de 2012, portanto, ficaram 60 dias em audiência pública, uma sessão presencial no dia 4 de julho de 2012 para discutir a disciplina de anuência da ANEEL aos atos e negócio jurídico entre as concessionárias, permissionárias e autorizadas e suas partes relacionadas. É o voto. Ok, em discussão. Aqui, como mencionou o doutor Romeu, eu já, inspirado pela apresentação técnica, eu já fiz duas, viu, doutor Romeu? Duas apresentações nos mesmos modos. Eu pedi essa apresentação, o que, é que teve aí de tão assim? Não, vale conferir. Agora você vai ter que aguardar até o encerramento da audiência pública, mas vale, é bastante interessante. Já fiz duas e a receptividade e a aceitação foi muito boa. Então, agradeço ao pessoal, vale a apresentação, que vale conferir. Na verdade, para não deixar o doutor Nelson assim muito ansioso, eu vou passar a apresentação que eles me passaram. Ah, vou contratar o povo, porque eu estou sentindo muita falta de alguém que saiba fazer alguma coisa de apresentação aqui nessa agência. Viu? Okay. Em votação? Eu voto com o relator. Eu voto com o relator. Dito isso, decidi pela abertura de audiência pública por meio de intercâmbio documental entre 1º de junho e 1º de agosto de 2012, sessão presencial em 4 de julho de 2012, para discutir a disciplina de anuência da ANEEL aos atos e negócios jurídicos entre concessionários, permissionários e autorizados e suas partes relacionadas.